Fala galera, o Rossal Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui jogando de Teresinossauro no realismo e bom, já vou dar aqui, pelo menos é soft realismo, então é metade realismo. Já vou ameaçar aqui, ó. Vai pra lá, ele tá defendendo a carcaça dele, eu vou passar aqui. Bem de boa, pode ficar aí. Ó o Ala ali, ó. Expulsou o Uta, nem precisou gritar. Vamos nos aproximar ali daqueles herbívoros, porque a gente pode ficar pelo menos próximo. Embora o Teresino ele seja bem violento, aí a gente pode tomar uma distância. Eu achei que o Alu ia me atacar. A gente pode tomar uma distância meio que próxima longe, sabe? Mas defendendo nosso território. Então a gente pode ficar meio que junto assim, ó. Essa distância eu diria. Já vou dar uma ameaçadinha, né? Pra mostrar que a gente tá. Tipo, a gente não é tão amigo assim. Caraca, tem giga ali. Tem uma galera de T-Rex filhote ali do outro lado. Eu quero comer ali, velho. Eu vou ir pelo outro lado. Ó, tem um ninho de Shanty, ó. Família Shanty ali. Aí, beleza. Vou dar uma acelerada pra cá. Eu acho que estão querendo me pegar aqueles gigas. Só quero comida aqui, ó. Perfeito. Vamos se alimentar. Tá, a família do Shanty parece que tá sendo atacada pelo Giga ali. Eles estão tentando pegar, pelo menos. O Shanty está de olho em mim, né? Porque, embora a gente é herbívoro, se alimenta das mesmas coisas, a gente não é tão brother assim, né? Porque o Teresina é meio agressivo, vocês sabem. Beleza. Deve estar tenso ali. Aí, ó, 100%. Ok, vamos dar a voltinha. Mandar amizade pro Shanty. Calma, relaxa. Opa, giga, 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 giga! Giga! Não, não, não! Tô com medo que eles venham pra cima. Opa! Caraca, jurava que tinha um T-Rex ali. Ih, já era! Quebrou a perna e ele pode finalizar. Não quis finalizar. Deixa eu tomar água aqui primeiro, enquanto isso. Ó, tem um giga deitado ali. Ó, ih, já era aquele giga. Já era mesmo. Ih, foram tudo pra cima. Agora sim. Bom, a gente tá aqui tomando água de boa. Tem um geyser ali também, tranquilo. Um giguinho ali deitado. Caraca, tá cheio de carnívoro aqui. Tem espinossauro lá atrás agora. Cara, ele deitou longe. Eu vou em direção àquela comida ali. Ah, não, tem uma ali, ó, mais próximo. Deixa eu ver se tem outra aqui. Não, beleza. Aquela ali é mais próxima. Eu quero ficar meio que perto deles. Qualquer coisa eu corro pra eles, né? Vou ameaçar ali o Giga. Ó, o Geyser. Ameaçar ele. E vir aqui comer. Aí, ó. Comendo tranquilão, aqui de boa. Se nutrimos. Na real, eu não queria ficar aqui. Eu queria tipo dar uma volta lá, tá vendo o macro. Queria dar tipo uma volta pra lá. Eu acho que talvez eu até encontre outros Teresinas, né? Pode ser também. Aqui tem bastante carnívoro e também herbívoro, pelo que parece, porque tem uma família deixante ali, então. Então nada impede da gente encontrar, né, uma família de Teresina também. Tá, vamos seguir aqui. Vamos dar uma banda pra lá. A gente não tem território fixo ainda. Porque eu não pretendo me estabelecer ali atrás. Quero dar uma volta. Quero explorar. Lá atrás tem um aberto, ok. Ih, tá indo pra cima do trike. Ó, viu? Já tem um trike. Agora tem Xantungas e trike. E ali uma família de giga. Deixa eu atravessar nadando aqui. Pronto, beleza. Ali tem uma família de giga, ok. Eu acho que é só um trike lá. É só um trike. Ameaçar ali, eles sabem que não podem ir comigo. Então ameaça. Vou gritar quatro aqui pra alertar. Aí, ó. E o cara até saiu ali, ó. Até foi embora. Ele viu que eu tava alertando. Tem que alertar mesmo, galera. Tem que fazer barulho. Aí, ó. Pronto.
Um carno. Vai pra lá, carno. Ameaçando. Eita, me ameaçou, vai ameaçar ele de volta também. Vai pra lá. Não passa muito perto. Isso, vai pra lá. Aí, ó. Corri. Ô, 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 ô! Vai pra lá. Vai pegar, ó. O Alberto vai pegar. Fugiu. O cara não foi, tomou. O cara deve ter tomado um susto mítico agora. Só olhou pro lado e saiu correndo. Eita, eita! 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 Alberto ali do lado, ok. Alberto não, Acro, né? Tá o T-Rex, começou a chover agora, a gente vai ficar molhadão. Nessa chuva pegar um resfriado. Caraca, ali ó. Agora tem um Acro olhando. Ih, o Espino tá ameaçando o Acro, mas é por causa da comida mesmo. Ali do outro lado já tem um Diallociratops, ok. Ah, tem uma família de espininho ali, ó. Nossa. Deixa eu passar ali perto, mas não tão perto. Só tenho que cuidar pra não ser atacado, né? Tem isso. Aí já encontramos alguns herbívoros. Olha que legal, galera. Beleza, vamos sair, senão vai ferrar pra gente. É capaz da mamãe espino ir pra cima. Acho que eu vou ir lá. Lá que eu quero ir. Bem ali, ó. Ali tem uma comidinha. Lugar interessante pra gente. Já tá ficando de noite, pelo que parece. Tá tranquilo. A gente tá se estabelecendo bem aqui. Por enquanto a gente não encontrou, infelizmente, alguém da nossa espécie, mas em questão de sobrevivência a gente tá indo bem. Um para lá correndo, ó, viu? Tá cheio de herbívoro também. Ih, acabou a comida aqui. Já não dá pra gente ficar. Vamos para outro lugar. Vamos migrar pra cá. Vamos ficar em volta desse pântano porque tem bastante ação aqui, ó. E de repente, como tem bastante herbívoro, como eu falei antes, a gente possa encontrar aí um familiar. E Espinão. Vai pra lá. Vai pra lá, Espinão. Isso. Aí, ó. Perfeito. Ameacei bem ele. Vou mostrar assim, galera. Ameaçando a cara dura. Ih, lá tá tendo uma coisa lá. Ih, o Giga tá atacando o Rex. Cara, eita, eita! Eita! E o Parche saiu correndo também. Ninguém ataca a gente, cara. É o medo, galera. É o medo tomando conta. Vai pra lá. Tem que ameaçar todo mundo que a gente vê. Ué, a família do Edmonto se mudou? Eles estavam pra lá? Agora estão ali. Ou é outra família, pode ser outra. De repente. Ah, lá estão eles, ó. É outra. É duas famílias de. Caraca, duas famílias de Shant, velho, no mesmo lago. Sinistro. Ai, caraca! Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá! Caraca, eu não tinha visto isso. Cara, que susto, velho. Não tinha visto ele. Deixa eu ameaçar aqui. Ele tá gritando pra mim, ó. Lá do outro lado. Isso aí. Opa. Eita, nossa, tem um giga comendo ali. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Comendo filhote de Rex. Bom, vamos vazar, vamos vazar. Vamos sair vazado, vamos sair vazado. Ó, o Uta aqui. Chegando. Vamos se levantar e mostrar pra ele quem manda. Vai, sai daqui do meu território. Sai daqui do meu território. Isso aí, vai pra lá. Tem carcaça pra todo lado. Tu não tem que vir aqui no meu território, que eu botei pelo menos agora, né? Meu território. Depois a gente muda isso. Mas por enquanto é meu território aqui, ó. Meu descanso aqui. Vai pra lá. Come em outro lugar. Isso aí, sai vazado. Isso, sai. Cabeça baixa. Isso aí, vai pra lá. Mostrando quem manda. Ó, carne aqui, carne aqui. Vai pra lá. Isso aí, Carlos. Vai pra lá também. Tu também. Não tem essa. Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado. Não teve tanta ação, mas pelo menos a gente conseguiu sobreviver aí de Teresina. Vocês podem ver
que os dinossauros meio que evitam caçar a gente porque eles têm medo do nosso poder. Então já fiquem aí com esse belo luar aí junto com os vagalumes dinossauros no fundo. Então é isso, muito obrigado a todos. Não esqueça de deixar o seu likezão, se inscrever no canal e também ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Tchau, fui!